Tudo bem, pessoal? Aqui é o Rogério novamente da IGA, ar-condicionado automotivo. E hoje eu estou trazendo aqui esse arquivo. A gente vai começar a entender o funcionamento de alguns componentes, o funcionamento do ciclo de refrigeração, baseado realmente naquele entendimento que nós conseguimos naquele curso básico de termodinâmica. Então vamos lá. Ao final dessa apresentação, eu vou disponibilizar para todos esse arquivo, tá? Que não é de minha autoria, é do professor aqui, o Fernandes, né? Do Senai. O professor Fernandes, ele é um especialista nesses arquivos, animações em flash, e ele disponibiliza isso em vários canais. Então vamos ao nosso arquivo aqui. É uma ilustração de um compressor. A gente vê a placa aqui, a gente vê aqui os pistões. Aqui nós temos a nossa polia, a placa de arraste aqui, a polia, os tubos de descarga. Assim que a gente acionar esse arquivo aqui, a gente vai conseguir visualizar melhor essa parte aqui dos pistões, de como funcionam as válvulas, né? A gente pode ver as válvulas aqui, parte de admissão, a parte de descarga. Então a gente tem a válvula aqui de descarga, a gente tem a válvula de sucção, a válvula de serviço. Então aqui ele está ilustrando bem o compressor como um todo, e aqui seria realmente a nossa tubulação, né? Dentro lá do cofre do motor, aqui a gente tem uma fonte de alimentação, seria a nossa bateria, a ignição, que seria a chave do carro, né? E os componentes elétricos básicos aqui que compõem o sistema. Seria o relé do compressor, o pressostato, né? Simulando um pressostato, podemos ter mais de um pressostato no sistema, ou termostato. E aqui também ele colocou um corretor de marcha lenta. Então vamos fazer o seguinte: a gente vai aqui na nossa ignição, vamos simular aqui como se a gente estivesse ligando o nosso veículo. Ele vai estar em funcionamento. Aqui, como a gente já viu, né? Essa polia aqui que ela está girando aqui seria a correia do nosso motor, né? Vai estar sempre em funcionamento, essa polia sempre vai estar girando, né? Em corte aqui seria a nossa bobina. No momento que a gente atuar essa bobina, essa placa, que é a nossa placa de arraste aqui, ela vai ser atracada aqui nessa polia e a gente vai ter o funcionamento do compressor. Normalmente os pressostatos, quer dizer, numa situação normal, esse relé aqui vai estar aberto, né? E o pressostato vai estar sempre normalmente fechado. Ou seja, existindo pressão dentro do sistema, se não existe vazamento, ele já vai ficar no estado aqui de que o sistema pode ser atuado a qualquer momento. Então vamos atuar aqui o nosso termostato. Então a gente vai ter o acionamento do sistema. A partir desse momento, a nossa placa, ela foi energizada por essa bobina. Ela teve o arraste aqui. Como essa polia já estava em funcionamento, ela começa a acionar o nosso compressor. E a gente vê os pistões aqui, né? Trabalhando. E é dessa forma mesmo que ele vai trabalhar. Sucção e a compressão. Então aqui a gente tem o fluido sendo sucionado. Então a gente vê essa placa, uma válvula, né? A placa de válvula. Quando, no momento que é sucionado, ela se abre. A gente percebe aqui, ó, ela se abre. E o fluido entra dentro da câmara e nesse retorno ele é comprimido. Então aí essa válvula de sucção, ela se fecha, a válvula aqui de compressão se abre e aqui é um ciclo constante. Ou seja, succiona, abre essa válvula, comprime, abre essa outra. E quando ele succiona, ele fecha aquela válvula, fecha o fluxo do fluido. Isso acontece em todos os pistões. E eles são levados para um único lugar, que seria aqui a descarga, e são trazidos por essa outra tubulação que é a de sucção. Ok? E aí quando vocês pegarem os arquivos, vocês vão ter aqui, né? Então, onde está o eixo, ver as esferas, a tampa. A gente vai ter um outro arquivo que vai falar um pouco mais sobre compressor em detalhe. E aí a gente vai estudar cada um desses componentes aqui internamente. Então, nesse primeiro momento, é mais para a gente poder entender como que funciona aqui o fluxo. Então, vamos lá para os detalhes.
Ele tem algumas explicações aqui, não vamos entrar em muito detalhe, né? Então ele coloca que o fluido, ele entra no sistema a uma pressão aqui, ó, de entre 10 e 50 psi, que seria a nossa pressão de baixa, e ele é comprimido e descarregado no circuito aqui a uma pressão de 80 a 250 psi, que seria a nossa pressão de alta. A gente vai ver também isso com mais detalhe. Ele traz para a gente aqui, mas mostrando a montagem. A gente tem o eixo, a gente tem aqui o nosso estator, que seria a nossa bobina mesmo. Vai um anel aqui de trava. Aí depois a gente tem um rolamento. Tem a trava. Aí vem a nossa polia. Chaveta. A placa, né, de arraste, uma arruela de pressão e a porca. Ele deixa um detalhe aqui, ó, é muito importante isso, que no momento da montagem do compressor e dessa placa da polia, nós devemos considerar esse 0,6 a 1 mm de folga, tá, entre essa placa de arraste e o rotor aqui. Aqui ele mostra o canal do óleo, né, onde tem a lubrificação, o óleo sempre fica depositado dentro do compressor. E aqui a gente tem a ignição. E aqui a gente percebe, ó, a correia do nosso motor, né, do motor do nosso carro. E nesse momento que só está o motor ligado, como a gente comentou anteriormente, não há atividade dentro do motor, ou seja, essa placa ela não foi ainda energizada, arrastada e atracada com essa polia, para que realmente inicie o funcionamento do compressor aqui. Então, no momento que a gente liga a embreagem eletromagnética, mostrando aqui nesse caso o óleo em movimento, e vamos lá para o circuito agora. Ok. Então, aqui ele está demonstrando para a gente o nosso compressor, as polias do motor, né, a polia do compressor do ar-condicionado, as válvulas de descarga, nosso filtro aqui, né? Filtro secador, o acumulador, evaporador. Então essa parte aqui, ela vai estar dentro do nosso painel, né? E aqui seria o eletroventilador e o nosso condensador, que vai estar à frente do nosso radiador, dentro do cofre do motor. Quando a gente está com o sistema parado, nós temos essas pressões equalizadas, que vai gerar aqui em torno de 100, ele colocou 115 psi, mas as duas vão estar com a mesma pressão, equalizadas. A gente vai poder encontrar isso aí até 90 psi, 115 psi, isso vai depender muito da região que a gente se encontra, da temperatura. De acordo com a temperatura, a gente tem uma pressão específica, ok? Ventilação. Então seria aquele nosso eletroventilador dentro do nosso carro, né, o nosso ar interno. E o momento que eu ligo o nosso ar condicionado, aí sim eu começo a ter o nosso fluxo aqui do fluido. E tenho também o nosso eletroventilador aqui, para a gente poder ter a nossa troca de calor no condensador. Então aqui a gente já tem o nosso condensador, nosso evaporador, o compressor aqui, ó, parte de sucção na parte de descarga. E nesse funcionamento aqui ele já deu pra gente o que? 30 psi na baixa e 210 psi na alta. Então a gente percebe aqui a nossa descarga, e aqui a gente vai seguindo. Esse é o ciclo que o fluido, né, o ciclo de refrigeração, o ciclo que o nosso fluido vai percorrer para que a gente consiga obter aqui o funcionamento do sistema como um todo. Aqui a gente tem também, ó, líquido a vapor, baixa pressão, vapor do R134 em baixa pressão, vapor, alta pressão, vapor a líquido em alta pressão e o líquido do R134 em alta pressão. Novamente, lembrando o nosso curso básico de termodinâmica, é justamente isso aqui, a mudança de fase que a gente comentou lá no nosso curso de termodinâmica. Seria o fluido mudando a sua fase. Então, quando ele coloca aqui, por exemplo, na descarga, um vapor, porque a gente aprendeu isso, né?
que toda vez que a gente tem esse retorno aqui, ó, o azulzinho claro aqui, seria o quê? Um vapor em baixa pressão. Nós tivemos uma queda de pressão aqui, nós vamos ver isso aqui daqui a pouquinho, através da nossa válvula de expansão. Tivemos a queda de pressão aqui, o retorno para o nosso compressor, a gente aprendeu que sempre é vapor, que a gente nunca pode ter um retorno de líquido. Ao momento que esse vapor retornou para o compressor, então o ciclo vai começar aqui de novo. Então ele vai comprimir, seria o nosso vapor a alta pressão, ok? Ele vai passar pelo nosso condensador, ainda vapor a alta pressão. Conforme ele vai perdendo essa temperatura, ele vai perdendo o calor aqui, as propriedades dele, então a gente ainda tem vapor e líquido aqui, ó, nesse retorno. A gente continua aqui vindo vapor a líquido, até chegar aqui o nosso filtro acumulador, nosso filtro secador, nós temos aqui a característica de ter vapor e líquido também. É por isso que nós vamos estudar essa peça também, que é o nosso filtro acumulador, justamente porque a gente precisa aqui, ó, na nossa válvula de expansão, nós vamos ter que ter líquido. Então, quando chega aqui, tem um pescador aqui, ele só vai pegar o que é líquido e ele vai separar aqui o que é vapor. Conforme esse vapor vai contido aqui dentro, ele vai se transformando em líquido, ele vai se liquefazendo, né, através daqueles conceitos que nós aprendemos de pressão e de temperatura. Então ainda está aqui a baixa temperatura. Então ele chegou aqui, vapor líquido, vai se tornando aqui, ó, mais líquido do que vapor, né? Aí eu começo a ter no nosso ciclo aqui, a gente vai para a nossa válvula de expansão, onde eu vou ter o líquido chegando aqui, ó. Vou ter uma queda brusca da pressão. Nós vamos estar chegando aqui, ó, a gente colocou 210 PSI, eu vou ter uma queda de praticamente 30 PSI. E nessa queda, eu vou ter essa característica no azulzinho aqui, líquido a vapor do R134. Tá? Então a gente tem aqui, a gente já viu, vapor líquido, eu venho o líquido para cá, totalmente líquido, na queda de pressão, eu vou ter aqui um pouco de líquido e ele ainda vai estar vaporizando. É aqui que a gente começa a ter o segredo da queda, a gente ter a temperatura, pela queda de pressão. Eu continuo com ele aqui, ainda líquido dentro do nosso evaporador, a baixa temperatura. A gente aprendeu que 30 PSI, ó, ele vai estar aqui na faixa de 2 graus. Assim como ele está aqui a 210 PSI, em alta pressão, a 56 graus. Muito quente, né? Por isso que ele perde calor aqui. Na queda, ele foi a 2 graus. E a gente viu aqui 28 PSI, mais ou menos, né? 28 PSI na tabela, eu vou chegar a 0 graus. A gente chega aqui perto de 0 graus. A 30 PSI, 2 graus. O nosso eletroventilador vai fazer a troca de calor, ou seja, puxando o ar interno do veículo e trocando com essa peça aqui, com o evaporador, para que a gente obtenha o ar gelado, né? Quer dizer, a gente vai retirar o calor de dentro do carro, esse nosso fluido aqui, ele vai reter esse calor e vai começar a voltar aqui para o nosso sistema. E a gente vê aqui, ó, vapor a baixa pressão e retirando o calor, que novamente ele vai de novo para o ciclo. O calor que foi retirado dessa peça aqui, trazido para cá, ele começa a perder o calor aqui. A gente viu basicamente como é o ciclo, né? Os quatro componentes principais: compressor, condensador, válvula de expansão e evaporador, tá? Não vou falar ainda do filtro. São os quatro componentes principais, é o que promove esse ciclo de refrigeração, né? Que vai promover realmente a troca de calor do fluido com o meio. E a gente pode começar a olhar os detalhes aqui. Se eu clicar nessa figura aqui do compressor, ele até pede, ó, clique no compressor, tá? Clica no compressor, ele vai explicar para a gente o funcionamento do compressor, que é uma bomba destinada a elevar a pressão do gás refrigerante, visando facilitar sua condensação.
Então tem toda a explicação aqui, ó. Normalmente as faixas de pressão com que trabalha variam de 12 a 30 na sucção, ou seja, na baixa, e de 80 a 300 na descarga. Ele fala mais algumas coisas aí. Opa, aqui não, aqui a gente está no evaporador. Então vamos voltar lá para o nosso sistema. Vamos ver aqui, clicando no condensador também, a gente tem explicação. Está localizado no painel frontal, entre a grade e o radiador do sistema de arrefecimento. Função do condensador dele é dissipar o calor absorvido pelo gás refrigerante no interior do veículo. Então, voltando lá, foi aquilo que eu comentei, né? Então, aqui essa peça vai trocar calor dentro do veículo. Dentro do veículo nós vamos ter essa troca de calor. Ela vai ser absorvida pelo fluido, vai vir para o compressor. Na descarga, ele vai começar a perder calor aqui nessa peça. Então, é aqui que ele realmente retira o calor que foi retirado de dentro do veículo. E aqui no evaporador, então, ela trabalha com forma inversa ao condensador. Ou seja, a função é transformar o líquido refrigerante em gás por meio da absorção de calor do ar. Nesse processo de absorção de calor, a umidade contida no ar condensa-se, vindo a ser retirado do ambiente pelo sistema de drenos. Então, aqui ele está mostrando um condensador, né, como que é a peça dentro do carro. Uma serpentina aqui. O eletroventilador. E aqui ele está mostrando uma caixa de ar, né? Então, dentro da nossa válvula de expansão aqui também, ele explica três tipos de válvula aqui, né? Uma válvula termostática, que a gente pouco encontra. A mais usada é essa aqui, é tipo Block, né? É a válvula mais utilizada hoje em dia. E também existia essa daqui, usada muito em sistema de refrigeração comercial, usa bastante, né? A gente tem um bulbo aqui, ó. A gente vai entender aqui o funcionamento, mas são os tipos. Mas a mais usada é essa daqui, é a Block, né? E aqui tem um gráfico muito interessante também, que ele se explica aqui como funciona a válvula. Então a gente tem o que vem do filtro secador, né? Vamos voltar lá na figura. Então, ó, o filtro está aqui, o gás está sendo comprimido aqui por essa entrada dessa válvula. A gente tem uma saída da válvula, que é a saída para o evaporador. Tem o retorno, né? Mas a gente percebe aqui, ó, que tem um bulbo aqui que fica capturando aqui, ó, o líquido aqui também circulando, e nós vamos entender por quê, ó. Aqui a gente vê um bulbo, né? A gente vê um bulbo aqui encostando no tubo. Esse bulbo aqui, ele vai ficar captando a temperatura aqui, tá? E aqui eu vou mostrar para vocês. O funcionamento dele seria captar essa temperatura, aquele bulbo, para quê? Para ele poder começar a promover o funcionamento desse folezinho aqui, ó. Que através da pressão, a temperatura nesse bulbo, aqui tem um outro líquido também, de acordo com a temperatura, ele vai expandir ou retrair, ó, fazendo o quê? Essa agulha, ela abra ou feche mais o fluxo do gás vindo do filtro secador, ó. A gente percebe aqui, tá vendo? Se ele abre, eu tenho mais fluido. Se ele fecha, eu tenho menos. E na saída a mesma coisa, né? Abriu, entrou mais, também saiu mais fluido. E ele vai trabalhando dessa forma ali. Então ele vai captando ali a temperatura aqui, ó, na saída, e vai deixando passar mais ou menos gás aqui na válvula de expansão. Isso aqui é muito interessante, né? Porque essa válvula, ela vai fazer esse controle automaticamente. De acordo com a temperatura, se eu tiver aqui 0 graus, então ele vai fazer o quê? Ele vai fechar essa válvula, impedindo a passagem do gás aqui, para que eu consiga ter uma troca maior aqui ou menor, né? Então o carro pode estar aqui com uma, já está bem gelado internamente, né? Com uma temperatura agradável. Então ele vai começar a promover o desligamento do sistema através da pressão. No momento que eu fecho essa válvula, eu tenho uma queda de pressão aqui. E a gente aprendeu lá que o sistema, ele tem que estar a 28 PSI, no mínimo, para poder funcionar. Então, se eu tenho uma queda a menos zero aqui, eu vou ter menos de 28. Então, eu já não preciso que o nosso sistema funcione. Então, ele desliga o compressor. Através do relé, através do pressostato, ele vai desligar. Bom, para finalizar, vamos falar um pouco mais sobre o nosso filtro. Na verdade, vamos falar sobre um outro componente
que a gente citou do nosso circuito, que são os pressostatos. Aqui nós temos um pressostato de alta e temos um pressostato de baixa, tá? E os dois estão conectados na linha de alta. Aqui tem outro pressostato, que é um pressostato de arrefecimento. Geralmente, também, a gente pode encontrar esses pressostatos conectado não diretamente no filtro, mas conectado aqui na tubulação. Ok, na tubulação de alta. E o pressostato de baixa aqui, talvez, em alguns casos, na tubulação de baixa. No nosso exemplo, tá, ele está na nossa linha de alta e os dois conectados ao nosso filtro secador ou filtro acumulador. Então vamos começar aqui pelo nosso pressostato de baixa. Então, ele traz aqui uma explicação, fala da localização dele e que a função é interromper o circuito da embreagem eletromagnética caso ocorra uma despressurização ou um vazamento do gás. Então aqui ele mostra que a construção interna do pressostato, né? Então a gente vê os contatos, o contato móvel, o contato fixo, né? Esse vai se movimentar de acordo com a pressão aqui, né? A gente tem um diafragma e a gente tem a pressão em cima desse diafragma que vai fazer aqui o contato, né? E com isso fechar o circuito. Então a gente já vai ver isso aqui no nosso desenho. Então clicando aqui, tá, ele vai, ó lá, começou a pressão 225 psi, né, que a gente falou ali da nossa pressão de alta. E como a gente comentou, havendo pressão dentro do sistema, esse contato vai estar sempre fechado, então o pressostato é normalmente fechado. Ligou a ignição, então a gente já tem aqui circulando a corrente elétrica e com isso nosso compressor vai entrar em funcionamento. Então vamos supor aqui que ocorra um vazamento. Então a gente tem aqui a simular vazamento. A gente percebe aqui a pressão caindo, abaixo de 28 psi, chegou a 28 psi, ele já ocorreu o desligamento. Tá? Justamente porque essa pressão abaixo de 28 é insuficiente para fechar esse contato. E com isso, ele desliga o sistema para proteger o nosso compressor. Ok? Então vamos lá para o pressostato de alta agora. Ele também explica aqui, né? Ele atua na parte de alta pressão para segurança, né? E também localizado no filtro secador. É a mesma coisa, interromper o circuito da embreagem eletromagnética, caso ocorra excesso de pressão no sistema. Então aqui seria, né, ao contrário. Então a gente clicando aqui, a gente tem, ó, uma pressão variando. E, ó, chegou a 450 psi, já ocorreu o desligamento. Né? Vamos de novo lá, 170... subindo a pressão, aí por segurança ele vai desligar. Tendo a pressão normal, que é aquela que a gente comentou, né, a equalizada a 115 psi, e aqui ele está colocando 170 psi, mas ele vai estar sempre, normalmente vai estar ligado. Então sempre que a gente acionar o sistema, sempre que o sistema for acionado, ele vai estar sempre normalmente ligado. Ocorreu algum problema no sistema, começou a subir a pressão, ele vai desacoplar o compressor. O pressostato de arrefecimento, né, através do nosso relé, como ele está explicando aqui, ó, quando a pressão do circuito de alta atingir 200 a 225, ou seja, quando atingir 200 a 225, ele vai entrar aqui com a ventilação para ajudar, né, a forçar a ventilação aqui no nosso condensador, para que a gente consiga ter aí, obter dentro do nosso ciclo de refrigeração, a condensação do nosso fluido refrigerante. Então vamos clicar aqui para a gente observar. 225, olha lá, 215, baixou, desligou, então ele vai ficar variando. Conforme a pressão aqui, ó, ela vai subindo,
ele entra com a ventilação. Ele vai ajudar aqui ao resfriamento aqui do fluido e com isso a pressão cai novamente e ele desliga aqui a nossa ventiladora através desse relé. Então, a construção é o mesmo do outro pressostato, né? E esse é assim que ele funciona. Então, voltando ao circuito, então a gente falou aqui desses três pressostatos. Hoje em dia a gente tem também pressostato, na verdade os transdutores de pressão, eles fazem praticamente todo esse trabalho desses pressostatos. Você vai encontrar em um único pressostato o trabalho, né, da parte do controle da pressão na baixa e na pressão de alta, né, ocorre um vazamento, ele atua baixando a pressão, ocorrendo uma alta pressão ele também vai desligar o compressor e também vai trabalhar gerenciando a parte da ventilação aqui, ó, da primeira, segunda velocidade do nosso eletroventilador no condensador. Tudo isso através do transdutor já ligado diretamente ao módulo, né? Então é muito importante também a gente ter um conhecimento aí um pouco da injeção, né? Um pouco sobre como funciona o módulo, que hoje em dia os carros atuais, eles já utilizam muito desse controle usando transdutores de pressão, tá? Alguns casos nós vamos encontrar muitos pressostatos ainda em alguns veículos, mas hoje também a gente vai encontrar os transdutores, tá? Bom, acredito que deu para a gente ter uma boa noção aqui do que é o fluxo de refrigeração, né, com esse arquivo. Como eu disse, vocês vão poder baixar esse arquivo e poder estudar ele mais a fundo e olhar as simulações com mais calma. E eu espero que esse arquivo possa ajudar no entendimento do ar-condicionado automotivo. Muito obrigado novamente.